o efeito placebo tem um papel nesses efeitos não específicos do tratamento. Então, a resposta que meu paciente vai ter ao meu tratamento, instalei uma placa oclusal nesse meu paciente. Ele vai ter, de 100% de melhora, uma porcentagem vai ser responsável, obviamente, por causa da placa oclusal instalada. Uma outra porcentagem vai ser pelas orientações gerais que eu vou passar para esse paciente. Uma outra porcentagem vai depender do seu ambiente, o seu ambiente de trabalho, o seu ambiente socioambiental, o seu ambiente psicossocial, como que está a organização de fatores como ansiedade, hipervigilância, catastrofização, no ambiente que o paciente vive. E também, falando de mais um ponto, o efeito placebo, que são na verdade, o efeito placebo aqui definido como uma resposta a uma terapia não efetiva, tá? No qual um paciente melhora a sua saúde após receber um tratamento medicamentoso que, na verdade, não tem nenhuma substância ativa comprovada. É passar para esse paciente uma pílula de farinha e esse paciente melhorar? É passar para esse paciente uma injeção de água, de salina, que não tem princípio ativo e esse paciente melhorar?